Olá, olá, você, meu telespectador. Novidade aqui na telinha nesse programa. Neste bloco você vai acompanhar um pouco da aventura do nosso editor de TV, que é o Robert Figueira. Ele é do Amazonas e esteve presente registrando para aqui o nosso programa e mais o 56º Festival Folclore de Parintins, onde sempre acontece a disputa cultural e de cores dos bois. Garantido, que é o vermelho, estou aprendendo agora, e o caprichoso, que é o azul. Bem, para entender um pouquinho mais, vamos lá, roda VT. A ilha Tupinambarana, conhecida como Cidade Parintins, pertence ao estado do Amazonas, quase fronteira com o estado do Pará. E nessa ilha, em 1965, surgiam as disputas dos bois bumbás Garantido e Caprichoso. O festival hoje atrai mais de 120 mil turistas de todo o mundo. Para chegar até a cidade, saindo de Manaus, você pode ir de avião com voos de duração de 55 minutos ou de barco. Por ser uma ilha, não é possível ir por rodovia. De barco tem duas opções: ir de catamarã, que dura em torno de 9 horas, ou de barco, que dura em torno de 18 horas. A cidade dispõe de ótima infraestrutura, com muitas opções de hotéis, pousadas e restaurantes. O turista também conta com a praça de apoio ao turista, que fica em frente à igreja Nossa Senhora do Carmo, patroeira da cidade. Nosso editor Robert foi curtir o festival da forma mais aventureira, indo e retornando de barco. Uma viagem de mais de 26 horas, mas para quem não gosta de tanta aventura, tem opções mais rápidas e pacotes fechados a partir do aeroporto de Manaus. Agora, um pouco mais do festival, que neste ano teve como campeão o boi bumbá caprichoso.